Oi, gente! Eu tô aqui na Lebet Brinquedos e aqui tem vários brinquedos, olha só! Uou! Eu vou mostrar tudo pra vocês! Olha quantos brinquedos! E são vários brinquedos super legais! E aqui nessa loja também tem... fantasias! E presentes também! Vem aqui! Isso aí, Clarinha! A gente adora Lepete Brinquedos, não é? Sim! Vem!